Ei, tô ouvindo a porra do cavalo aqui atrás. Me ajuda a abrir isso. É, vamos abrir a porta. Vocês continuam procurando. Vou pegar esse buscado. Vamos pegar ele. Preciso fazer algo. E rápido. Ellie, faz alguma coisa. Continua tentando! Merda! Merda! Lá tá ela! Cobertura! Vou procurar aqui, pessoal. Procurem por ali. Filho da puta! Você acertou! É agora ou nunca. Certo, amigo! É o cara! Peguei ele. Ela tá ali. Oh! Merda, a garota está lá fora. Merda. É isso.
certo, Joe. Vou levar... Lá embaixo, perto da porta! Ela tá sem saída! Acabem com ela! Vai a merda! Certo. Quer fazer isso? Vamos lá. Fiquem atentos! Alguém cuida da porta! Merda! Merda! Infectados! Hey!
amigos, tá ouvindo? Tá? Isso. Melhor você estar vivo, Joel. Bloqueie a porta! Por aqui. Ellie! E as nossas mochilas? Fodam-se as mochilas! Vamos! Por aqui! Ellie, você tá bem? Eu vim atrás de você, continua correndo! Essa é a nossa saída!
Infectados! Ah, estão atrás da gente também! Por aqui! Vai, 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 vai! Eles estão se aproximando! Matt, me segue! Ellie! Eu tô bem, continue! Tem uma janela aberta! Vamos! Quase saindo! Sobe! Peguei você! Oh, meu Deus. Me dá sua mão! Seu braço. Não. Não, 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 não. Fica frio. Eu já fiz isso antes. Eu sou especialista. Quase. Fica calma. Calma. Merda! Tem mais coisas ali que você pode quebrar. O que a gente vai fazer? Eu acho que a gente tem duas opções. Opção 1. O caminho mais fácil. É rápido e indolor. Eu não curto a opção. 2. Lutamos. Lutar pelo quê? A gente vai virar uma daquelas coisas. A gente já podia ter morrido de 1 milhão de maneiras. E ainda temos 1 milhão de maneiras de morrer. Mas lutamos. Por cada segundo que pudermos ficar juntas. Sejam 2 minutos. Ou 2 dias. Não desistimos. Eu não quero desistir. Meu voto. Só vamos esperar. A gente pode... poeticamente acabar enlouquecendo juntas. Qual é a terceira opção? Desculpa. Vamos. Vamos sair daqui.